Nós daremos início, então, ao painel sobre a efetividade da recuperação judicial. A presidente deste painel, doutora Luciana Benassi Gomes Carvalho, mestranda em Direito e juíza de Direito da Vara Civil e Fazenda Pública do Foro Regional de Campina Grande do Sul, diretora também da AMAPAR. Os debatedores são Dr. Rodrigo Schirai, advogado e administrador judicial, especialista em processo civil, membro da Comissão de Estudos de Recuperação Judicial e Falência da OAB Paraná, sócio da Brasílio Bacelar Schirai Advogados. Segundo debatedor, Dr. Carlos Tortelli, advogado, sócio da Consult Assessoria e estruturador de operações financeiras. O palestrante deste painel é o desembargador Newton de Luca, já previamente apresentado pelo Dr. Bruno, doutor e livre docente em Direito, professor titular da USP, foi presidente do TRF da Terceira Região no biênio 2012-2014, presidente da Comissão de Proteção do Consumidor no âmbito do Comércio Eletrônico do Ministério da Justiça e vice-presidente do Instituto Latino-Americano de Direito Privado. Nós passamos, então, à condução dos trabalhos, à presidente da mesa, a doutora Luciana Benassi Gomes Carvalho. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, é uma honra para mim ter sido lembrada para presidir os trabalhos de uma mesa tão renomada, tão titulada, né, com o professor Newton de Luca. Eu não poderia deixar de mencionar a importância e a grandeza desse evento, que ocorre posteriormente a um evento de sucesso também, a primeira parceria entre a Escola da Magistratura do Paraná e o IBAJUDE, que foi no ano passado, quando tivemos a oportunidade de fazer o curso de capacitação em recuperação judicial e falência. Tivemos realmente uma turma multidisciplinar, muitos advogados, administradores judiciais, contadores, juízes, né, que vieram aí de todos os rincões do país para prestigiar o evento, e foi um evento de sucesso que todos nós lembramos até hoje, né? E essa segunda parceria que demonstra que realmente que temos que fazer outros eventos em conjunto com o IBAJUDE, porque o evento de hoje, o Seminário Paranaense, conta com cerca de 250 participantes, né? O que demonstra realmente o prestígio das duas instituições e a importância do tema, né, que desperta interesse em todos. Então, agradeço, né, e parabenizo, claro. Eu sei que eu sou impedida para fazer esse tipo de parabenização, tendo em vista que eu sou esposa do Antônio Carvalho, né? Então, tenho esse impedimento, não posso elogiar muito, porque, enfim, né, não serei levada a sério. Mas, como companheira dele, parceira dele, eu vejo realmente o empenho, a dedicação que ele tem na realização de tudo que ele se propõe a fazer. E acompanho isso, tenho que cuidar dos filhos enquanto ele faz, se dedica a tudo isso, e o zelo dele, o carinho que ele tem para que as coisas deem certo, é impressionante e invejável. Então, eu parabenizo e também lembro aqui o nome do nosso presidente da Associação dos Magistrados do Paraná, o Dr. Geraldo Dutra, que apoiou desde o princípio essa ideia de implementar na EMAP uma diretoria de cursos voltados ao público externo, né, cujo diretor deste departamento é o Antônio Carvalho Filho. Então, eu parabenizo o Dr. Geraldo pela confiança e eu tenho certeza de que a AMAPAR e a EMAP entram aí em um novo rumo, um futuro brilhante nesse tipo de curso. Sem mais delongas, para não cansá-los, este evento vai chegando ao seu termo, né, com essa palestra do brilhante professor Newton de Luca. Tivemos aqui hoje, ao longo do dia, as palestras de pessoas renomadas na temática de recuperação judicial e falência, Dr. Daniel Carneiro Costa, doutora Mariana Gusso, depois doutor Antônio Carvalho, no começo da tarde, doutor Carlos Farracha, finalmente doutor Bruno Oliveira Castro, que, além de um brilhante professor e atuante, ator na área de administração judicial, e também é nosso amigo pessoal, né? E agora finalizamos, tenho certeza que vamos aprender muito, né, com o professor Newton de Luca, para quem eu passo a palavra, pelo tempo regulamentar de 35 minutos, professor. Mas também, se quiser falar o resto do dia, tenho certeza que todos estão aqui ansiosos para ouvi-lo. Muito
Muito obrigado, doutora Luciana, presidente desta mesa. É uma honra estar aqui ao lado de ilustres companheiros, doutor Rodrigo Shirai, que eu já tive a satisfação, o prazer de conhecê-lo anteriormente, doutor Carlos Tortelli, igualmente. Boa tarde a todos. Escusava dizer que para mim é uma enorme satisfação voltar depois de algum tempo aqui para Curitiba, o estado do Paraná, a quem eu me sinto permanentemente um devedor. E eu explico por quê. Não só meus alunos, tanto da graduação quanto da pós-graduação, seja em matéria de direito falimentar, seja em matéria de títulos de crédito, ainda acompanham meus cursos pelos livros do saudoso professor Rubens Requião. O professor Rubens Requião, com a sua obra, dando um enfoque muito grande para a teoria da empresa, realmente foi um marco lá para nós, em São Paulo. E não podemos nos esquecer de que ele foi o paladino, não só aqui no Paraná, mas no Brasil, né? Seguido lá em São Paulo pelos professores Fábio Conder Comparato, professor Nelson Abrão, professor Oscar Barreto Filho, professor Paulo Salvador Frontini e, modestamente, por mim também, na luta pela reforma do nosso direito falimentar. Sabem vocês todos que o decreto 7661, a despeito de ter sido elaborado por grandes juristas, né, uma pléiade de juristas, ele historicamente, né, veio em 1945 um tanto quanto na contramão da história, porque terminava o segundo grande conflito mundial e a economia do mundo ia mudar substancialmente, não é? Então, uma lei muito bem feita, mas que ficou muito rapidamente anacrônica. E já na década de 60, os principais juristas do país, né, entre eles o professor Rubens Requião, fazendo primeiramente uma conferência magnífica no Rio de Janeiro, em 1974, depois fez uma outra em 1978, lá em São Paulo, apregoavam que era de fundamental importância que nós reformulássemos o nosso direito falimentar, coisa que demorou muito, né? Foi uma luta de décadas. Eu dizia para os meus alunos que eu iria dar o curso metade sobre o decreto 7661, porque eu precisava ensinar, evidentemente, a eles o direito positivo, né? O direito vigente, eu precisava ensinar como se fazia uma petição inicial, o que o comerciante que não tinha feito o pagamento sem relevante razão de direito, né, no vencimento, o que ele podia fazer para se defender. Então eu tinha que explicar o decreto 7661, mas ao mesmo tempo eu dizia, olha, esse direito não vai prevalecer por muito tempo. A doutrina brasileira toda defende uma reformulação do nosso direito falimentar. E eu passei uns maus bocados por isso, porque eu acabava dedicando metade do meu curso para o direito por vindouro, né? E dava como exemplo o Bankruptcy Act dos Estados Unidos, dava como exemplo a legislação italiana, a legislação francesa, e isto ficou sendo adiado, né? Lutava-se para um novo direito falimentar, mas os interesses em conflito são muito grandes e foi sendo sucessivamente adiado. Só em 2005 é que nós tivemos o advento da Lei 11.101, que reformulou o nosso direito falimentar, né? Os alunos me procuravam no final do curso: professor, o senhor falava de um novo direito, e cadê o novo direito? E eu dizia para eles, olha, é aquele soneto do Raul de Leone, né? A vida passa efêmera e vazia, um adiamento eterno que se espera como eterna esperança que se adia, né? Nós, juristas, estamos lutando para que isto mude. Agora, nós não somos parlamentares, né? Isto daí depende do Parlamento Nacional. Bom, veio a lei em 2005, como todos vocês sabem,
E ela trouxe consideráveis avanços, consideráveis. O que não significa, efetivamente, que nós agora, no ano de 2018, não tenhamos de rever se efetivamente esta lei, com quanto muito avançada, efetivamente está cumprindo todo o seu papel. Ou seja, se ela é efetiva compreendendo tanto a eficiência quanto a eficácia, não é? Porque para ser efetiva precisa ser as duas coisas simultaneamente. E eu cheguei no final da palestra do Dr. Bruno Castro, mas eu ouvi atentamente ele mencionando que houve muitos avanços, mas que é claro que as coisas não são também esse mar de rosas, como alguns costumam apregoar. Na exposição de motivos que saiu publicada semana passada, o ministro da Fazenda encaminhou ao presidente da República, vamos dizer, tivemos muito pouco tempo para examinar tudo isso, né? Não faz ainda uma semana que saiu todo este material. Parte dele adota algumas ideias daquele grupo de trabalho que foi formado o ano passado. Vários juristas participaram, entre eles o nosso queridíssimo Dr. Daniel Cárnio Costa, que esteve aqui, né, hoje fazendo palestra. Lá da minha faculdade, houve a participação de vários professores, entre eles três que compuseram o chamado GTzinho, né? GTzinho é porque havia o grupo de trabalho grande, de vários juristas, e depois o grupo de trabalho pequeno, que foram quatro juristas, encarregados de elaborar o projeto de lei. Foi o professor Paulo Fernando Campos Salles de Toledo, a professora Sheila Néder, professor Cássio Cavalli e o professor Francisco Satiro, né? Infelizmente, eu verifiquei que muito do trabalho maravilhoso que esses professores fizeram ficou perdido. O Ministério da Fazenda não acolheu as principais propostas que eles fizeram. Mas eu diria que acolheu uma boa parte da filosofia desse trabalho. E nessa exposição de motivos a que eu me referi, foi feita expressa referência, né? No item 4, vocês podem ver, o projeto em tela contou com experiência prática de juízes, advogados especializados, acadêmicos de direito e de economia, procuradores da Fazenda Nacional, auditores fiscais da Receita Federal, profissionais de finanças e de instituições financeiras públicas e privadas, que apresentaram e analisaram suas dificuldades cotidianas na operacionalização do texto legal no âmbito do grupo de trabalho instituído pelo Ministério da Fazenda, de acordo com a portaria número tal, que foi esse grupo de trabalho que eu mencionei a vocês. Aqui está dito que eles trabalharam durante 6 meses, na verdade foi um período maior do que esse, né? Mas o que eu ia mencionar especificamente nesse texto, e que corrobora aquilo que o Dr. Bruno Castro mencionava no final da palestra dele, que eu peguei aqui, é que a coisa não é realmente um mar de rosas. Nós não podemos aceitar, apesar, como eu disse, de todos os avanços. No item 6 desse ofício está dito, de acordo com o relatório Doing Business do Banco Mundial, a taxa de recuperação de crédito no Brasil, este dado realmente é impressionante. A nossa taxa é de 16 centavos por dólar. A taxa de recuperação da América Latina em geral e do Caribe é de 31 centavos por dólar. E se nós verificarmos, de acordo com o Banco Mundial, o índice de recuperação dos países da OCDE, nós vamos verificar que lá
a taxa é de 73 centavos por dólar, ou seja, muitas vezes a mais. Outros dados que, infelizmente, nos aborrecem, né, porque nós gostaríamos que eles fossem mais auspiciosos para o Brasil, mas não o são, é o seguinte: entre junho de 2005, que foi quando entrou em vigor a Lei 11.101, né, e dezembro de 2014, portanto um período um pouco mais de largado de tempo, né, não só de últimos 2 anos ou 3 anos, como a gente frequentemente vê as estatísticas. E estatística, eu costumo brincar, né, uma coisa um pouco perigosa. Alguns dizem que é a arte de torturar os números até que eles confessem, né? E às vezes eles confessam coisas que nos impressionam. Essa confissão, por exemplo, é terrível. Nesse período, de junho de 2005 a dezembro de 2014, nós tivemos nada mais, nada menos do que 3.522 empresas que tiveram a sua recuperação judicial deferida, né? Muito bem. Dessas 3.522, somente 946 é que tiveram o período regularmente, o processo regularmente encerrado no período. Agora, o mais impressionante: desse universo, apenas 218 empresas, apenas 218, o que corresponderia a 23%, né? Apenas esses 23% é que voltaram à ativa. As demais 700 e o remanescente aí, 728, tiveram a falência decretada. Quer dizer, não que a falência deva ser interpretada como um mal em si. Porque, vejam, os dois princípios fundamentais da atual lei, da 11.101, isso está claríssimo, não só no texto da lei, como no famoso parecer do então senador Ramis Tebet, né? Os dois princípios fundamentais foi, primeiro, preservação da empresa, né? O que está claramente estampado no artigo 47, que é uma espécie de coração da lei, né? Da lei 11.101. Mas o segundo princípio estabelecido foi o de que, muito bem, temos que recuperar a empresa tanto quanto possível. Se efetivamente não existe viabilidade econômico-financeira para a recuperação dessa empresa, o que se quer é que ela seja liquidada o mais rápido possível. E por que isso? Exatamente para que não se incorresse naquele esquema terrível da lei anterior, que só ia se realizar o ativo depois de passada por várias fases processuais e com uma evidente desvalorização daqueles bens, né? Então, a lei atual, vocês sabem, estabeleceu como outra regra fundamental, né? Ou mesmo como um princípio, né? Não quero entrar nessa discussão aqui, que é regra, que é princípio, porque isso aí não tem fim, mas uma vez constatada a inviabilidade econômico-financeira da empresa, a ideia é que ela seja liquidada o mais rápido possível para se aproveitar os valores que ainda existem nos ativos, né? E que vão se desvalorizar com o tempo. Bom, eu já disse ao doutor Antônio Carvalho que está à disposição para quem quiser esses slides todos. Eu tenho mania de preparar muito slide para as minhas exposições e acabo aproveitando muito pouco deles. Eu faço isso até para cronometrar o meu tempo, mas eu acabo fazendo mais de 100 slides
E fica muito tempo, aí eu preciso falar 2 horas, 3 horas, eu não vou assustar vocês. Então, isso fica aqui à disposição de quem quiser. Quase tudo que está aí já foi escrito ou em livros meus ou em artigos, então não tenho nenhuma pretensão maior de algum direito autoral nisso, né? E eu acho que é esse o papel da escola. A doutora Luciana, nossa presidente, dizia que não se sentia confortável para elogiar o trabalho da escola, né? Exatamente pelo fato do doutor Antônio Carlos ser diretor da escola. Eu não posso deixar de dizer que, de todos os cargos que eu ocupei nos meus 20 e poucos anos de magistratura, né, eu sou muito mais velho, claro. É que eu advoguei por 25 anos, né? E estou na magistratura há mais de 20. Mas até mesmo o cargo de presidente do tribunal não me trouxe tantas satisfações quanto me trouxe o de ser diretor da escola da magistratura. Para mim, eu acho que o trabalho que as escolas da magistratura fazem, e nesse sentido é claro que eu rendo minhas homenagens tanto a AMAPAR quanto a EMAP, né, de estarem desenvolvendo, acreditando nessa ideia da possibilidade de transmissão de conhecimentos, né? E o que eu acho muito bonito e que eu lutei muito quando eu fui diretor. Eu encontrei uma certa resistência que escola dos magistrados era só para a magistratura. E eu lutei contra essa posição, sustentando que é uma prestadora de serviços à comunidade. E, portanto, os cursos, sempre que possível, devem ser abertos para a comunidade, para todos, né? Eu acho que isso é um papel muito importante. Bom, mas vocês já perceberam que eu comecei a falar, né? E não projetei nenhum slide ainda. Então, para também não frustrar totalmente, eu vou abordar alguns. A questão do sentido das palavras, né? Quando a gente fala em efetividade da recuperação judicial, o que que significa isso? O que que é efetividade? Né? Se eu dissesse eficiência da recuperação judicial, ou se eu dissesse eficácia da recuperação judicial, será que eu estaria falando a mesma coisa? Né? E o que a gente verifica é que esses conceitos, na verdade, não são conceitos do direito, né? São conceitos da administração. Mas nós podemos, sim, tentar transportar, ainda que fazendo algumas adaptações específicas, esses conceitos para a nossa realidade judiciária, né? Eu dou o seguinte exemplo. Claro, aí não vou cansá-los com definições, né? Peter Drucker, que é o pai da administração moderna, explica, né, o que é eficiência e o que é eficácia. Ele mostra que são coisas diferentes, né? E há vários autores, não vou cansar vocês com isso, mas eu vou tentar fazer o transporte para o direito, né? Aqui eu cito uma juíza que ela menciona que a celeridade nas decisões judiciais produzem com muita frequência decisões não dotadas de eficácia, né, do ponto de vista da produção dos resultados justos e almejados pelo autor que postula a tutela jurisdicional ou pelo réu que se defende da pretensão. O exemplo que eu gosto de dar é o seguinte: no meu gabinete eu recebo cerca de 600 processos por mês. Eu preciso cumprir várias metas que são fixadas pelo Conselho Nacional de Justiça. Por exemplo, uma das metas, que, aliás, me parece um tanto quanto estranha, né, estabelece que eu tenho que julgar sempre um número maior de processos do que os que entram. Isto vale dizer, se num mês entrar 3 mil processos, por alguma circunstância qualquer, eu estaria obrigado a julgar 3.001.
A minha pergunta é: como ser eficiente e eficaz? Eu posso ser eficaz, no sentido de vou cumprir essa meta, e cumpro. Agora a pergunta é: eu fui também eficiente? Será que eu ofertei a melhor prestação jurisdicional que eu podia ofertar? Praticamente impossível, né? Então, acho difícil a gente recusar a ideia de que é muito difícil hoje, é muito fácil criticar o Poder Judiciário, né? O Judiciário parece a genie da vez, né? É fácil atirar pedra, é fácil dizer, mas ele é amoroso, ele é isso, ele é aquilo. Agora, a questão é: existem condições efetivas para que o Poder Judiciário possa ser, ao mesmo tempo, eficiente e eficaz, e portanto, prestar uma decisão judicial que seja efetiva? Existe efetividade na atividade do Poder Judiciário? A meu ver, nós estamos longe dessa efetividade. Transportando isso para o nosso campo da recuperação. É evidente que, se nós tivéssemos uma prestação jurisdicional efetiva, se a recuperação judicial estivesse sendo realmente a contento, nós não teríamos esses números que eu acabei de mencionar a vocês. Agora, é claro que, se nós formos fazer uma enquete aqui agora e tentar diagnosticar os malefícios dessa situação, nós dificilmente vamos ter uma homogeneidade de pontos de vista. Eu, por exemplo, acho que um dos principais fatores pela não efetividade da recuperação judicial no Brasil, ao contrário do que muitos falam, eu acho que é o problema do financiamento da recuperanda. Como tratar os créditos que são outorgados para uma empresa recuperanda? Como fazer para que os emprestadores de dinheiro tenham segurança de fazê-lo? Se sobrevier a falência, em que situação ficam esses financiadores? Se nós não criarmos um mecanismo, aqui sim, de verdadeira proteção para esses créditos, assim como se fez, não é, em relação ao crédito bancário, e vocês sabem, há autores como meu querido amigo professor Manuel Justino, que no livro dele, já em tantas edições, né, acho que já mais de 10 edições, ele diz assim: a lei 11.101, em vez de ser uma lei de recuperação de empresas, se transformou, depois da redação dada pelo Senado, na lei Febraban. Né? Vocês sabem o que é Febraban, Federação Brasileira das Associações de Bancos. Né? O crédito bancário foi protegido com tal intensidade, a chamada trava bancária, né, os créditos extraconcursais, que ele chega a candentemente criticar a lei, dizendo que foi uma lei feita para o sistema financeiro e não uma lei efetiva de recuperação de empresas. Ainda que eu não chegasse a tanto, não posso deixar de concordar em grande parte que essa superproteção, que em parte, e aqui eu discordaria um pouco, em parte eu acho que ela se justifica, né? Não que eu vá acreditar
que, se superprotegendo o crédito bancário, nós vamos obter a benesse da queda dos juros. Isso eu nunca acreditei e vou continuar não acreditando. Mas não resta dúvida de que o emprestador do dinheiro, se ele não tiver uma segurança na recuperação do seu crédito, a tendência dele é ele não emprestar para quem não lhe dá muita segurança. Então, o que acaba acontecendo? Acaba acontecendo que o crédito bancário, que nunca é suficiente para a demanda existente, né? O crédito disponível é insuficiente, acaba indo para quem? Acaba indo para a grande empresa, né? Para a multinacional. E o pequeno e médio produtor acabam tendo mais dificuldade de obter crédito. Então, eu abri esse parêntese apenas para dizer que, em parte, eu acho que se justifica a atual proteção que se dá ao crédito bancário. Eu não vou tão longe assim de dizer que isto foi uma teratologia. Né? Agora, eu não posso deixar de dizer que me parece desarrazoado que se dê tanta proteção para o crédito bancário e não se dê uma proteção, pelo menos equivalente, àquele que empresta o dinheiro para a empresa que está em recuperação. Né? O chamado credor parceiro, né? Na linguagem negocial, na linguagem forense. E realmente eu fico satisfeito, pelo menos, de poder mencionar que no artigo 69, até onde eu pude ler, e também aqui na exposição de motivos, está expressamente dito que foi acolhida esta ideia que eu acabei de expor, né? De se outorgar uma proteção maior para aquele que empresta o dinheiro. Bom, aqui eu tinha mencionado exatamente a posição de doutrinadores que falavam, né, como era importante mudar, e aqui eu cito a conferência do professor saudoso, professor Rubens Requião, né? 8 de março de 74, ele fazia essa conferência que, se vocês me permitirem, eu vou recordar, porque, além de tudo, o professor Requião era um homem muito corajoso, né? Ele dizia as coisas de maneira muito incisiva. Então, ele escreveu: muito mais que o Código Civil e do que o Código de Processo, tanto quanto, sem dúvida, o Código Penal e o Código de Processo Penal, se evidencia e se impõe a reforma da lei falimentar. A falência concordata como institutos jurídicos afins, na denúncia de empresários e de juristas, se transformaram em nosso país, pela obsolescência de seus sistemas legais, mais do que nunca, em instrumentos de perfídia e de fraude dos inescrupulosos. Falou e disse a verdade, né? Tinha muita gente que tinha medo de falar isso. O professor Requião falou abertamente. Era mesmo. Não sei aqui, no estado do Paraná, mas eu separei, até pretendo ainda dizer isso para vocês, eu tentei pegar 8 acórdãos deste ano aqui do estado, né? Não dava para pegar mais. Eu falei, deixa eu tentar estabelecer um paralelo entre a jurisprudência paranaense e a de São Paulo. E vi muita semelhança. Vocês vão ver, se é que a nossa presidente vai me deixar ultrapassar o tempo aqui, né? Eu fiz com base numa análise da jurisprudência lá do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, eu identifiquei 4 fases da nossa jurisprudência desde de junho de 2005. Né? Vou avançar o sinal e falar para vocês assim, muito rapidamente. Né? Isso está nos slides na frente. Uma primeira fase. Assembleia Geral de Credores é soberana. Princípio da soberania. É uma questão negocial. São os credores que resolvem,
se o plano é bom, se não é, se tem que ser aprovado, se não tem que ser aprovado, blá, blá, blá. Autonomia e citação de vários juristas nesse sentido. Depois houve uma segunda fase em que começou a se dizer, olha, tudo bem, é claro que é autônomo, né? O Poder Judiciário não deve entrar no mérito, né, do plano, porque aí é uma questão negocial. E o juiz exerce uma atividade jurisdicional. Ele não é empresário. Né? Então, começou a se mitigar um pouco. Na terceira fase, eu identifiquei acórdãos que já começavam a levar em conta algo que não está previsto na lei atual, mas que por construção jurisprudencial podia se chegar, que é a questão do abuso do direito de voto. Coisa que está prevista na lei 6.404, na lei que regula a sociedade por ações, mas a lei foi silente. Eu escrevi muito sobre isso, combati o silêncio da lei. Para minha alegria, eu vi que este projeto que foi encaminhado ao Parlamento Nacional tem artigo expresso disciplinando o abuso do direito de voto, né? O que é mais um ponto positivo para esse projeto, né? Depois eu vou localizar e vou mencionar a vocês o artigo do projeto que fala na questão. É o artigo 39, se não me falha a memória. Deixa eu ver se eu acho já. Artigo 39. Parágrafo 6º. O voto será exercido pelo credor no seu interesse de acordo com o seu juízo de conveniência. Tudo bem, aqui até por essa redação dá a impressão que continuaria tudo como dantes no quartel de Abrantes, né? Mas vejam o parágrafo 7º. O voto será considerado abusivo quando o credor, número 1, dele se valer para obter vantagem ilícita ou exclusivamente para prejudicar devedor ou terceiro. 2. Exercê-lo por conta, ordem ou no interesse total ou parcial de outro que não o próprio credor. 3. Tiver ajuste com devedor ou terceiro que implique a não submissão integral aos efeitos das disposições do plano de recuperação judicial impostas aos demais credores da mesma classe. Ou seja, como eu trago aqui um caso, né, de uma juíza lá de São Paulo, que é minha assistente na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Foi o caso que envolveu a Varig Log. E que ela percebeu que um determinado banco estava votando de uma maneira que... Um credor votava de uma maneira para não aceitar o plano, para rejeitar o plano, para forçar que o juiz decretasse a falência. Bom, muito bem. Num primeiro momento, já que não há, né, a previsão expressa do abuso do direito de voto, qual é o raciocínio que sempre se fez, né? Pelo menos no começo, nas duas primeiras fases da jurisprudência? O raciocínio é que o credor tem direito de aprovar ou de rejeitar. Se ele rejeita, ele está no exercício regular de um direito dele. Bom, mas vamos olhar um pouco adiante. Este credor está votando para a rejeição do plano porque ele quer que a falência seja decretada. E por que que ele quer que a falência seja decretada? Ainda que ele saia perdendo em relação ao seu crédito. Porque ele vai entrar lá no fim da fila e vai receber muito menos do que ele receberia pelo plano, por mais pífio que fosse o plano. Acontece o seguinte, com a decretação da quebra, ele está eliminando um concorrente do mercado. E nisso ele está infringindo a ordem econômica. Ele está infringindo a lei que reprime o abuso do poder econômico. Eu fiquei muito contente de ver que a jurisprudência lá do
TJ de São Paulo. É, a do Superior Tribunal de Justiça em Brasília. E vi, pelo menos de dois acórdãos que eu peguei aqui do estado do Paraná, que também a jurisprudência daqui caminhou de maneira muito semelhante à de São Paulo. Ou seja, olha, tudo bem, é verdade, a Assembleia é soberana, todo o aspecto negocial é resolvido pelos credores na Assembleia Geral de Credores, porém, e aqui eu vou mencionar, para não cansá-los muito, vou mencionar um só. Eu peguei esse agravo de instrumento, número 1.685.839, dígito 8, de Umuarama, segunda vara civil da Fazenda Pública. Agravante Banco Bradesco, agravado FA Distribuidora de Areia. Muito bem, eu leio para vocês a ementa e depois a conclusão lá. Agravo de instrumento, decisão que homologa plano de recuperação judicial. A ausência de previsão de correção monetária. Plano da legalidade. Inclusão de índice no plano. Desnecessidade de anulação do plano. Cláusula que mitiga o direito dos credores em face dos garantidores. Incabível. Afronta legalidade. Precedentes do STJ. Súmula 581. Recurso conhecido e parcialmente provido. O que fez o Tribunal de Justiça nesse caso? Ele, de ofício, disse que teria que ter a correção monetária. Isso não é entrar na questão da viabilidade econômica e financeira do plano? E quando ele entrou para discutir a legalidade ou não da cláusula que envolvia a questão dos avalistas? Então, eu vejo com muita clareza que pelo menos, claro que eu não posso afirmar, porque eu não fiz um estudo completo da jurisprudência deste Estado, mas pelo menos, pelo que eu pude ver, caminha num sentido muito paralelo ao STJ e ao do Tribunal de Justiça de São Paulo. Lá eu tenho inúmeros acórdãos que deixam absolutamente transparente esta ideia de que, quando se diz que o poder judiciário não deve se miscuir nos negócios, mas, por outro lado, no controle que ele exerce da legalidade, ele vai ter presente que, se há uma cláusula abusiva, ele não tem por que homologar aquilo. Ele não, o poder judiciário... Eu escrevi logo no começo que saiu a lei. Não está aí para fazer papel de inocente útil. Ele só homologa aquilo que ele acha minimamente razoável. Ele não é um carimbador. E eu me lembro das palavras do ministro Sidney Bennett, né? Foi ministro, foi desembargador do TJ de São Paulo, foi ele quem lutou muito para que nós tivéssemos vara especializada, né, de falência, e não só varas especializadas de falência e recuperação, mas que o tribunal também tivesse a câmara especializada para julgar tanto as apelações quanto os agravos, porque senão não adiantava nada, né? Você cria uma especialização de um lado, mas não cria do outro, você vai criar um gargalo, né? Admirei muito o trabalho do ministro Sidney Bennett, porque depois ele foi para o STJ. Ele dizia, olha, nós temos que, para essa lei dar certo, ele dizia, para a lei 11.101 dar certo, nós temos que ter uma nova mentalidade, tanto do credor quanto do devedor, e, claro, o juiz. O juiz precisa ter outra cabeça. Não é mais a cabeça do 7.661. A realidade é outra. O Instituto da Recuperação Judicial não tem nada a ver com a concordata. Quando alguém fala, no lugar da concordata agora tem a recuperação judicial. É uma maneira de falar. Porque uma coisa substituiu a outra. Mas os institutos são completamente diferentes. O professor Requião tinha razão aqui quando ele falou
instrumentos de perfídia e de fraude dos inescrupulosos, com muita frequência, pelo menos lá em São Paulo era assim mesmo. O concordatário não era aquilo que a lei belga dizia, um favor legal que se dá ao comerciante malheureux et de bonne foi, ao comerciante infeliz e de boa fé. Que infeliz, coisa nenhuma, não tinha nada de infelicidade. Era montado para estancar a sua dívida, né? Isso todo mundo sabe que foi feito assim. O Instituto da Recuperação é outra coisa. É uma, claro, uma negociação que existe entre devedor e credor. E uma coisa que eu acho que a nossa lei precisava mudar é fazer, por exemplo, como nos Estados Unidos, que o credor pode apresentar plano, sabe? Não só o devedor. Porque realmente o que está acontecendo no Brasil, na minha opinião, é verdade que agora eu estou distante disso, porque lá no Tribunal Federal eu não lido com falências, né? Mas a gente conhece daquilo que a gente observa. E eu acho que está havendo realmente uma pequena semelhança com as antigas concordatas, né? Quando a empresa fala que vai pagar 5% do valor do que deve e vai pagar em 30 anos, sabe? Desculpa, mas aí já começa se partir para o campo da avacalhação. Bom, eu sei que o meu tempo já está esgotado, eu estou contando com o beneplácito amável da doutora Luciana, que me permitiu prosseguir só mais um pouquinho. Dizia o professor aqui, as autoridades permanecem infelizmente insensíveis a esse clamor, como se o país, em esplêndida explosão de sua atividade mercantil e capacidade empresarial, não necessitasse de modernos e funcionais instrumentos e mecanismos legais e técnicos adequados à tutela do crédito, fator essencial para o seguro desenvolvimento econômico nacional. É precisa a frase do professor Requião, depois ele voltou a falar mais ou menos a mesma coisa aí adiante, lá em São Paulo. E o professor Nelson Abrão, fazendo também um pouco de justiça à memória dele, também ele, na mesma linha do professor Requião, dizia: razões de ordem lógica histórica nos levam a entender necessárias diversas modificações em nosso ordenamento jurídico positivo no concernente aos procedimentos concursais. Bom, eu sei que eu vou me encaminhar já para o final, para que haja tempo também dos debates, mas eu só queria... eu pus aqui até umas brincadeiras para não cansá-los muito, mas é que eu faço as coisas prevendo falar umas 3-4 horas e aí complica, né? Até direito comparado eu tinha posto aqui. Como é que nos vários países eles encaram a Assembleia Geral de Credores, né? Como é que funciona isso em vários países. E depois eu faço a análise aqui no Brasil, né? E aí é que eu faço essa identificação das quatro fases, que, como eu acabei de dizer a vocês, também eu identifiquei existir aqui no Tribunal do Paraná. É uma passagem do padre Antônio Vieira, com a qual eu gosto de encerrar todas as palestras em que eu defendo determinadas ideias, né? Como aqui eu estou defendendo que, apesar de a Lei 11.101 ter sido muito boa, é esse aqui. Exatamente este aqui é que eu queria mencionar a vocês, né? O padre Antônio Vieira costumava dizer assim: se eu não vos convenci de nada, eu espero ao menos que eu não vos tenha aborrecido muito. E com isso eu encerro a minha fala para todos vocês. Muito obrigado pela paciência. Bom, professor, acho que eu posso falar em nome de todos: não nos aborreceu em nada e muito nos engrandeceu.
Vou passar a palavra ao nosso primeiro debatedor, Dr. Rodrigo Shirai. Dr. Rodrigo Shirai é advogado e administrador judicial, especialista em processo civil, membro da Comissão de Estudos de Recuperação Judicial e Falência da Ordem dos Advogados do Brasil do Paraná, sócio da Brasílio Bacelar Shirai Advogados. Doutor, palavra. Muito obrigado, doutora Luciana. Parabéns, desembargador Newton. Sempre um prazer ouvi-lo e prazer maior ainda poder dividir a mesa consigo. Muito obrigado também ao doutor Carlos Sotelli, que me acompanha na mesa. Muito obrigado ao doutor Antônio Carvalho e parabéns também pela excelente organização do evento. É um evento que, sem dúvida alguma, engrandeceu muito a todos aqueles que militam no ambiente de insolvência aqui no Paraná, especialmente em Curitiba. Desembargador, eu anotei aqui que o senhor fez um comentário acerca do seu entendimento acerca da necessidade de haver uma proteção maior ao financiamento para as empresas em recuperação e efetivamente precisa se dar essa proteção para que se encontre um ambiente de efetiva recuperação da empresa. Concordo em gênero, número e grau com isso. Mas vejo também que uma recuperação efetiva, aquilo que se busca, né, com o conceito de recuperação da empresa, que é a base que na qual a nossa lei foi inspirada, na legislação norte-americana, Chapter 11, onde todos, absolutamente todos os credores estão dentro, estão na mesa, de alguma forma estão dentro. Não apenas os credores trabalhistas, os credores com garantia real, os credores, os fornecedores, quirografários, aqui no Brasil as pequenas e microempresas, mas também o fisco, que invariavelmente está presente como credor, eu posso dizer que de absolutamente todas as empresas em recuperação judicial, e também as instituições financeiras como um todo, né, em todas as operações. Né, hoje a gente sabe que inúmeras operações estão não se sujeitando diretamente, mas indiretamente se sujeitam. Né, isso a jurisprudência cuidou de alguma maneira acomodar. E agora a gente está num momento aí de discussão de um processo de reforma, né? Foi apresentado agora na última sexta-feira o projeto do Ministério da Fazenda, que não tive o tempo ainda de me aprofundar, mas no pouco que vi que modificou bastante aquele trabalho inicial do grupo de trabalho, lá no qual o doutor Daniel fez parte. E está aparecendo agora que esse projeto, né, se a Lei 11.101 foi chamada, como o senhor bem lembrou aí, que o professor Manuel Justino, Lei de Proteção ao Crédito Bancário, eu acho que com a reforma nós estamos tratando da Lei de Recuperação do Crédito Tributário, porque realmente é um sem número de benefícios ao fisco sem que se sujeite a parte de alguma forma da negociação, porque eu entendo que, óbvio, existem limitações, né, a negociação do fisco, mas ele precisa de a legislação precisaria prever de alguma forma uma presença efetiva do fisco num ambiente recuperacional e não um mero parcelamento de 84 meses, que é absolutamente inviável na maioria das vezes. Então, no meu entender, acho que a efetividade viria com todas essas mudanças, que acho ainda é bastante utópico. Acho que dificilmente vai vingar alguma proposta de reforma com toda essa abrangência. Embora existam projetos, inclusive um projeto que nasceu aqui no Paraná, foi apresentado pelo deputado federal Rubens Bueno, que até o doutor Carlos relembrou, que esse projeto tem um texto um pouco diferente. Todos eles vão ser pensados. Eu acho que cabe aqui a nós, todos os operadores do direito, operadores na área de insolvência, de alguma forma fazermos uma pressão aos parlamentares, através das instituições. Eu acho que o próprio IBAJUD aí tem total legitimidade para buscar isso, para tentar uma reforma mais ampla e que realmente faça sentido.
Mas num ambiente, nesse ambiente utópico, como eu falei, eu penso que talvez não se pudesse dar espaço a algumas atitudes abusivas. Né? O senhor nem estava falando de abuso de direito de voto. E porque há casos, por exemplo, né, em que uma determinada instituição tem créditos sujeitos na recuperação, às vezes em menor proporção, e créditos em maior proporção não sujeitos, por garantidos de alguma forma por alienação fiduciária, cessão de recebíveis, ou às vezes alienação do parque industrial, enfim. E, às vezes, muitas vezes, esse credor vota contra um plano contrariamente a uma lógica econômica analisando estritamente o crédito sujeito. Ou seja, num ambiente de recuperação, naquele plano de recuperação se implementado e cumprido, ele vai ter uma recuperação muito maior do que num cenário falimentar. Mas age o credor com um intuito outro que não propriamente o daquele do seu crédito sujeito. O senhor comentou, deu um exemplo, de, acho que relembrando um julgado, se eu não estou enganado, em que houve havia um interesse outro que era de retirada daquela companhia do mercado. Acho que esse talvez fosse um exemplo mais, uma situação mais fácil de vislumbrar o interesse escuso do credor e que foi barrado pelo judiciário. Mas em outras situações, como por exemplo essa que eu citei, de créditos menores sujeitos, créditos maiores não sujeitos, como que o senhor, gostaria que o senhor comentasse o seu pensamento sobre o legítimo exercício de um direito, que é o direito de voto, numa assembleia, né, votando um plano de recuperação, e comparado com o exercício desse direito de forma baseado numa atitude que não faz sentido econômico com o plano que está apresentado. Bom, muito obrigado, doutor Rodrigo, pelo questionamento, que é de extrema pertinência e utilidade. Realmente, indo bem direto ao ponto, né, o grupo de trabalho tinha imaginado que tanto o fisco quanto os créditos bancários ficassem todos sujeitos ao mesmo, né, denominador. Infelizmente, eu digo infelizmente segundo a minha maneira de ver, né, o fisco não aceitou isso, né? Fazenda, que participou das reuniões do GT, eu acho até engraçado, porque o fisco está perdendo muito dinheiro na atual situação. Eles querem tomar uma posição de defesa do crédito fiscal e, a meu ver, acabam dando com a enxada nos próprios pés. Porque a gente sabe isso mesmo, né? Eu falo para os meus alunos, quem vocês acham que o empresário em dificuldade financeira vai deixar de pagar em primeiro lugar? Ele vai deixar de pagar aquele sujeito que lhe fornece matéria-prima ou que negocia com ele e que está do outro lado da linha telefônica dizendo, ou você me paga até segunda-feira ou eu vou mandar esse título para o pau. Essa é a linguagem comum, né? É enviar o título para o protesto. Quem ele vai parar de pagar? Esse que está lhe pressionando, ou ele vai parar de pagar o fisco, que só vai ingressar com uma execução fiscal contra ele no último ano, antes de ocorrer a prescrição. Então, é claro, as empresas todas que ficam em dificuldade financeira, isso acho que a gente pode afirmar categoricamente, devem mais para o fisco. Devem para o fisco. O fisco não participar deste processo de negociação, a meu ver, é um grande erro. Agora, entenderam, como eu disse, né, algumas coisas foram acolhidas, outras não. Uma ideia do, por exemplo, porque realmente foi bem lembrado o eminente doutor Daniel Carneiro Costa, de quem eu tive a honra até de prefaciar um dos livros dele, ele defende muito essa ideia, que eu vejo que é um pouco polêmica, mas ele defende.
foi acolhida no parágrafo 1º do artigo 3º, né? Quando o plano de recuperação extrajudicial, a recuperação judicial ou a convolução em falência implicar soma de passivos superior ao valor de 300 mil salários mínimos, na data do ajuizamento, será competente o juízo da capital do Estado ou do Distrito Federal onde se localizar o principal estabelecimento. Ele acha que esse é um problema da aplicação da lei, né? Que as questões complexas têm que ser julgadas pelos juízes das capitais que estão mais bem equipados para julgar isso. Eu, sábado, estava em Salvador e vi uma juíza de lá dizer que isso aqui não vai funcionar. Então, vejam, algumas ideias foram acolhidas, outras não. A ideia do financiamento foi acolhida, como eu disse, olha, o artigo 69A, eu localizei aqui, trata do financiamento do devedor e do grupo devedor durante a recuperação judicial. Durante a recuperação judicial, o devedor poderá celebrar contratos de financiamento garantidos pela oneração ou pela alienação fiduciária de bens e direitos seus ou de terceiros para financiar as suas atividades, as despesas de reestruturação ou de preservação do valor dos ativos observado e disposto nessa seção. Quer dizer, criou-se um mecanismo, sim. Se ele vai funcionar, eu não sei, mas criou-se. Exatamente para que haja interesse em se financiar a empresa que está em recuperação. Sem dúvida nenhuma que o doutor Rodrigo apontou, tem ocorrido muito na prática. Quer dizer, os bancos se interessam quando eles estão protegidos pela alienação fiduciária, quando o crédito vai ser todo recuperado, né? Está na condição de extra concursal, aí a colaboração é total. Agora, quando vai entrar no bolo normal dos quirografários, a atitude dele é totalmente contrária, né? Ele não está interessado absolutamente na recuperação da empresa. E isso tem causado uma disfunção enorme. Sem dúvida nenhuma. Acho que eu concordo em gênero, número, grau e caso, né? Com essa sua colocação. Essa situação é desejável? Claramente não. O grupo de trabalho propôs uma alteração? Propôs. Foi acolhida? Infelizmente não. Infelizmente não. Foram acolhidas boas ideias, muita coisa boa, mas essa que era uma das ideias principais, infelizmente não foi. O grupo foi muito idealista, né? Achou que venceria tanto o lobby do fisco quanto o lobby dos bancos. Perdeu nos dois casos, né? Passo agora a palavra ao Dr. Carlos Tortelli, nosso segundo debatedor. Dr. Carlos é advogado, sócio da Consulte Assessoria e estruturador de operações financeiras. Obrigado, doutora. É uma alegria e um orgulho, uma honra muito grande. Saúdo especialmente ao desembargador nesta nossa jornada que tanto nos envaidece a toda a comunidade aqui do Paraná. Muito obrigado por sua presença. Obrigado ao professor Antônio, ao doutor Antônio, que organizou este evento. A nossa participação visa... Eu preparei um ponto um pouco diferente de tudo que foi discutido aqui. Faço também uma ressalva antes, para que se contextualize, que a minha atividade não é como advogado, embora seja graduado em ciências jurídicas, mas eu atuo como consultor empresarial. Nos últimos 40 anos, dos quais 30 anos eu tenho desenvolvido um trabalho primeiramente como auditor e posteriormente como consultor de empresas, eu pude conviver e ver a sociedade empresarial paranaense, participamos do ciclo do desenvolvimento industrial do Paraná, ver muitos cases, muitas empresas crescerem, se consolidarem no mercado, mas também assistimos muitos insucessos empresariais. Na nossa ótica, na nossa experiência, nos permite afirmar que os empresários têm uma visão no seu objeto, no seu propósito negocial, de curtíssimo prazo. De curtíssimo prazo. Isto não é por acaso. É porque é uma sociedade de empresários
que conviveu nos últimos 40 anos com planos econômicos, hiperinflação, mudanças de moeda, queda de ministro, mudança de Constituição. As mais variadas mudanças ocorreram no Brasil. Isto faz com que o empresário acredite demasiadamente que a solução dos problemas que ele convive se resolva por si no dia seguinte. E quando eu digo o dia seguinte, não é no futuro de curto prazo, médio prazo, é no dia da manhã, amanhã. Isto traz como consequência um diagnóstico muito tardio da crise instalada nas organizações. Ele é demasiadamente tardio. Isto explica o pequeno índice de sucesso das recuperações judiciais. E isto impõe à sociedade como um todo um ônus perverso, porque isto contribui para que os juros bancários sejam mais altos para todos, não só para as empresas, para o consumidor que compra a geladeira também vai pagar mais caro pelos juros, porque no cálculo de juros bancários, na cesta que compõe o grau de risco na concessão de crédito, está embutido o quanto estatisticamente se perde por inadimplência ou por deságio no caso das recuperações judiciais. Aonde eu quero chegar com a minha pergunta ao nosso palestrante? Eu não vejo em nenhum plano de recuperação econômica qualquer preocupação em substituir o gestor da companhia que prova, pelo ato da recuperação judicial, que não foi um bom gestor, pois levou a companhia a esse status. Exceto casos muito específicos em que houve uma crise cambial, um fechamento de mercado internacional ou qualquer coisa assim macroeconômica pontual, a crise se instala na organização no tempo. E o empresário não percebe isso. E eu tenho duas perguntas a fazer. Uma, qual a responsabilidade que eu posso atribuir aos bancos, aos agentes financeiros que concedem crédito sem os cuidados, porque ancoram os seus créditos unicamente na garantia real? E por que ou que mecanismos nós poderíamos encontrar para que as administrações das companhias possam ser não afastadas puramente, porque por vezes a identidade do empresário é o próprio negócio, mas fazê-lo compor regras rígidas de compliance numa gestão moderna e transparente das companhias? Por favor, a sua opinião sobre isso. Muito obrigado, doutor Carlos. A sua indagação me permite tecer alguns comentários adicionais que eu não fiz por absoluta pressa, né, em concluir as considerações. Uma delas, o que, por exemplo, eu poderia mencionar que falta nesse projeto, ora enviado. Em Portugal, existe um sistema chamado PER, que significa Plano Especial de Plano Especial de Recuperação. É um mecanismo de alerta. Isto que o senhor acabou de mencionar. O que tem acontecido com muitas recuperações aqui no Brasil, segundo a sua experiência? Quando a empresa vai elaborar o seu plano de recuperação, ela já está num avançado estado de deterioração das suas próprias contas, das suas próprias finanças. Isto devia ter sido feito muito antes, não é? É feito de uma maneira serôdia. O que nós poderíamos fazer para melhorar isso era adotar um mecanismo como existe tanto na Alemanha como em Portugal, que é um mecanismo prévio para identificar a situação de dificuldade antes de entrar com uma recuperação judicial. Isto, infelizmente, falta. Agora, o que eu vou lhe dizer é o seguinte: se mesmo ideias mais fáceis, né, o grupo de trabalho tentou sugerir e não passou,
Eu não sei até que ponto uma ideia como essa, conquanto muito boa, as autoridades brasileiras estão preparadas para absorver. Sinceramente, eu tenho minhas dúvidas, né? Tenho minhas dúvidas. Agora, quanto à questão do afastamento do mau gestor, é interessante porque todo o movimento reformista do direito falimentar no mundo se deu na década de 60 a partir de um famoso relatório do grande jurista francês chamado Roger Ouen, né? O que que Roger Ouen preconizava, né? Que exatamente não se preocupasse tanto em punir o empresário, punindo por via oblíqua a empresa. E aí, devido a essa defesa que ele faz, ficou famosa uma frase lá na França, né? Aqui na França não há mais falências, há falidos. Ou seja, a ideia era: vamos poupar a empresa, agora vamos punir o mau gestor. O gestor era afastado da administração, né? Aqui no Brasil, eu diria que a situação foi mais ou menos inversa. Quem pega o artigo 140, inciso 3º do decreto 7661, vai ler lá o seguinte: não pode impetrar concordata. Quem não pode impetrar concordata? A empresa que teve o seu administrador condenado por isso, por isso, por isso, por aquilo. Ou seja, a empresa, pessoa jurídica, era punida por causa da má conduta. Imagine se falava em governança corporativa ou algo semelhante, ou algo como responsabilidade social da empresa, né? São conceitos mais modernos. Compliance aqui no Brasil é uma coisa que está agora se falando, né? Mas infelizmente não existia, e ainda há muita recalcitrância. Talvez aí a sua experiência é muito maior do que a minha, que lida com... Eu advoguei por 25 anos e tratei com empresários. Conheço um pouco, mas agora já faz mais de 20 que eu estou no Poder Judiciário e afastado da atividade negocial. Mas eu imagino, pelo que eu ouço, né, que ainda há uma recalcitrância muito grande em aceitar. Outro dia ainda eu ouvia alguém dizer assim: olha, o empresário tem que produzir lucro e mais nada. Bom, a gente sabe que tem que produzir lucro, é claro, senão não seria empresário. Mas é só isso? Será que não se pode reconhecer que a legitimidade dele, que está realmente salvaguardada na Constituição da República, não implica uma responsabilidade social também de fazer alguma coisa pelo meio ambiente, pelo consumidor? Meu Deus, né? Eu acho que a gente está caminhando para frente, né? Imagine, o Código de Defesa do Consumidor de 1990, houve um grande jornal lá no meu estado que chegou a dizer que era uma teratologia jurídica um determinado artigo de lei determinar a inversão do ônus da prova, né? Quando aquilo era absolutamente correntio na Europa, nos países da Europa. Bom, hoje isso é absolutamente pacífico, né? A jurisprudência emprega dioturnamente esse princípio da inversão do ônus da prova quando reconhece que uma das partes é hipossuficiente, seja economicamente, seja juridicamente ou seja tecnicamente, né? Então, eu não quero ser pessimista e dizer que nós não estamos caminhando para frente. Eu acho que estamos, mas o caminho a ser percorrido ainda é muito longo, na minha opinião, né? Não sei se consegui.
Bom, então, mais uma vez, eu agradeço aos meus companheiros de mesa, Dr. Rodrigo Shirai, Dr. Carlos Tortelli, que certamente contribuíram para um debate profícuo. Agradeço, mais uma vez, o desembargador professor Newton De Luca, que fecha esse evento com chave de ouro e nos brindou com a sua experiência, com a sua bagagem e com a sua inegável, inquestionável vocação para transmitir conhecimento. Convido, finalmente, a doutora Ana Cléia Schwank, juíza de direito da 2ª Vara Cível e da Fazenda Pública da Comarca de Paranavaí, para fazer a entrega do certificado ao professor Newton De Luca.